William Weir. Não deviam ter vindo. Sua presença aqui irá apenas reforçar as ilusões de Charles. Para trás, moça. Charles disse que precisa de nós. Tem muita coisa a respeito dessa confusão espacial que ninguém sabe. Exceto, talvez, o professor. A doutora MacTaggert sabe o que é melhor para... Ei! Alguém tem que ensinar boas maneiras a ele. Essa não. Muitos já tentaram, amigo. Brigar não vai ajudar a curar as alucinações de Charles. Se é que está vendo coisas, posso dizer com certeza se o professor está louco ou não. Masmorra Cassidy. $10 milhões. Tem um adorável som arredondado com todos esses zeros. Sim, sim. Já tem o seu inexpressivo dinheiro. Agora traga a Lilandra aqui. Deve ser o meu sócio com a moça. Ela ainda está um pouco enfraquecida. Mas você não especificou em que condições ela deveria estar, desde que estivesse respirando. Ela vai responder a mim. É um prazer vê-la de novo, Alteza. Chakari, um dos espiões do meu irmão. Neste planeta miserável, sou conhecido como Eric o Vermelho. E você, princesa, é a minha libertação desta terra horrível. Diga-me onde está o cristal Macran. Se deseja viver. Ajude-me, Charles Xavier, ajude-me. Ajude-me, Charles Xavier. Professor! Juggernaut, esse é o meu irmão lunático. Reconheceria o mau cheiro em qualquer lugar. Havia três. Juggernaut e dois que nunca farejei antes. Um nem é humano. Então Charles não estava imaginando coisas. Alguém esteve aqui mesmo. Lilandra, onde estará você? Sei que está perto. Por que você não me responde? Está tentando fazer contato com alguém. O que está acontecendo? Eu vi um veado e um dragão. Mas isso não faz sentido. A mulher de Xavier não é ilusão. Eu sei onde ela está. Como você sabe onde ela está? Um veado lutando com um dragão é o brasão da família Cassidy. Minha família. Está esculpido em pedra sobre a lareira no grande salão da masmorra Cassidy. Ela pode ter tido tempo de fazer contato com o professor Xavier e aquela turma de mutantes dele, os X-Men. Não fez contato com ninguém. Dei um jeito em Xavier na Ilha Muir. Para sempre. Como o seu, devíamos ter tentado entrar aqui logo com uma banda de música. Se achou que é ruim, devia ter me ouvido cantando. Se liga, Wolverine. A gente não pode ir com o Juggernaut. O nosso negócio é encontrar a Lilandra e se mandar daqui. Alguém aqui sabe como ela é? É de outra galáxia. Se vir uma mulher que não conhece, salve-a. São os zumbis da estação espacial. Temos que retirá-los sem machucá-los. Deixe comigo. O que foi isso? Parece que o dono do castelo voltou para ser enterrado. Será um grande prazer. Você desgraçou a família Cassidy pela última vez, Tom Negro.